Arilan, eu queria que você arrumasse esse mecanismo aqui. Ah, esse aqui eu não consigo, esse aqui eu não sei fazer esse relógio aqui. Eu não vou conseguir consertar para você esse aqui. Você passa por isso? Então, dia 5, 6 e 7, vou realizar um evento descomplicando o conserto de relógio, onde eu vou ensinar para você como fazer revisão em mecanismos que você não consegue fazer. Então, não perca, se inscreva, eu te aguardo.